Fala pessoal, bom dia, boa tarde ou boa noite, esse é o canal Enigma do Oriente. O nosso tema de hoje é: essa pessoa, o que você pode esperar dele ou dela nesse momento, tá bom? Vamos ver o que você pode esperar dessa pessoa, qual energia ela está emanando em relação a você. Opção 1, Santa Bárbara. Opção 2, Nossa Senhora Aparecida, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, Nossa Senhora de Fátima. Opção 4, Santa Catarina. Para quem nunca teve nada, você está conhecendo essa pessoa, é alguém novo nos seus caminhos, ou até mesmo uma amizade antiga, tá bom? Mentaliza essa pessoa, traz a energia dessa pessoa para cá, para que possamos descobrir juntinhos o que você pode esperar dele ou dela, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Lembrando vocês da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta ela é feita através de áudio pelo WhatsApp, tá bom? E o WhatsApp é o 2199-703-7548. Sem mais delongas, sem mais demoras, vamos aqui iniciar os nossos trabalhos do dia de hoje, tá bom? Agradeço a todos vocês que estão se inscrevendo, todos vocês que estão compartilhando o vídeo e têm contribuído com o canal. Gratidão total a vocês. Para quem escolheu a opção número 1, Santa Bárbara. Quem não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Deixa eu só acertar aqui. Pronto. Quem não conseguiu escolher, dê uma pausa no vídeo, tá bom? Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. O que você pode esperar dessa pessoa neste momento? Mentaliza aí essa pessoa, traz energia dessa pessoa para cá e vamos ver o que as cartas têm a nos dizer, tá bom? Opa! Lembrando a vocês, tá? É uma tiragem para várias energias, portanto, se não combinar com a sua, assista o outro montinho ou marque uma consulta, tá bom, Seixo? Vamos lá? Viva Santa Bárbara. Quem quer deixar o seu nome aí para o sexto de orações da Santa Bárbara, fique à vontade. Vamos ver o que você pode esperar dessa pessoa no dia de hoje. Lembrando que a opção 1 é para quem já teve relacionamento com essa pessoa, tá bom? E, mais uma vez, adapte a sua situação. Tem gente que coloca no comentário: ai, não é pra mim, então. Então, se não é pra você, não nem coloque comentário, Exu. Ai, meu Deus. Vamos que vamos, hein? E aqui é o recadinho dos anjos pra você, referente a essa situação. Recadinho dos anjos. Ó, tem até recado dos anjos hoje. Olha o progresso, gente. Olha como vocês estão aí arrebentando. Bom, para você que escolheu aqui o montinho número 1 da Santa Bárbara, essa santa maravilhosa que eu adoro, entendeu? O que você pode esperar dessa pessoa no momento? Pessoal, no momento aqui, esse montinho é para quem já teve relacionamento com a pessoa. No momento, essa pessoa está em sofrimento, não está bem, tá? Vocês realmente não estão juntos e essa pessoa se encontra passando por um remorso grande em relação a você, tá? É como se essa pessoa... Vou falar, né? Não quero falar, mas eu vou falar. Essa pessoa tá pagando pelo que te fez, de uma certa forma, tá? Vejo que ela tá sendo cobrada, entendeu? Até porque vocês têm um relacionamento kármico, vocês deveriam estar assim juntos. E essa pessoa, por não estar junto com você, por ter errado com você, a verdade é essa, não vou passar a mão na cabeça. Essa pessoa está passando por dificuldades na vida dela, tá? Seja no setor que for, tá? E essa dificuldade vai fazer essa pessoa te procurar, porque essa pessoa tem que conversar com você para ter esclarecimentos. Repetindo, é uma energia, não é para todo mundo, mas para a maioria, sim. Essa pessoa vai buscar um equilíbrio com você, porque realmente ela está sendo cobrada por não estar com você nesse momento, não estar próxima a você, tá? Ou por ter feito alguma coisa que te prejudicou. Veja que essa pessoa vai buscar uma harmonia com você
realmente vai ter uma conversa. Depois dessa conversa, vocês vão ter sim uma vitória sobre uma situação que você tanto quis ter, tá? Vejo que essa conversa vai sim realmente solucionar problemas que têm existido entre vocês, tá? Essa pessoa vai tomar esse tipo de atitude porque está sendo forçada e também porque tem sentimentos por você. Mas independente da circunstância que vai fazer essa pessoa tomar essa atitude, você terá uma vitória, tá? Depois dessa conversa franca, que vai trazer uma transparência para o relacionamento aí. Vai trazer até um relacionamento novamente, que não tinha um relacionamento. Ah, mas ele volta? Estou falando de relacionamento. Relacionamento pode ser de amizade, pode ser qualquer tipo de relacionamento. Essa pessoa, ela vai buscar isso porque, por um motivo que não aparece aqui, essa pessoa realmente errou com você e vai haver essa conversa para poder sim haver um acerto. Tá ok? Essa pessoa tem essa pretensão. A carta do mundo fala de novo, confirma de uma conexão de outras vidas que vocês têm, tá? Aqui representa que vocês têm realmente uma ligação de outras vidas. Vocês já vivenciaram uma vida juntos no passado, tá? Independente da forma que tenha sido. E vocês são parceiros ideais, vocês realmente eram para estar juntos. A conexão de vocês é muito forte, o ciclo de vocês não acabou totalmente. Por isso essa pessoa volta. Pessoal, quando o ciclo não acaba, pode passar anos, não importa. A pessoa vai regressar aos seus caminhos, porque existe um karma, existe uma conexão, existe uma coisa a ser paga. Ah, é ruim? Nem sempre é ruim. Tem situações que é uma coisa boa. Porque vocês estão determinados a estar próximo. Algumas pessoas até estão juntos. Mas essa pessoa vem e vai haver um resgate ainda entre vocês, tá? Ou cedo ou mais tarde essa pessoa regressa para os seus caminhos aí. Para quem sabe que essa pessoa está com outra, essa pessoa vai se separar e volta sim para os seus caminhos, tá? Essa pessoa tem sentimentos por você. Essa pessoa é uma pessoa que ela não consegue te esquecer. E como eu falei aqui, querendo ou não, vocês vão ter um relacionamento sim, tá? Agora veio a confirmação. Porque aqui existe amor, tá? Existe amor. Claro, cara, que quem vai decidir o que vai ter ou não é você. Tô dizendo a probabilidade que as cartas estão mostrando, tá? Mas cada um escreve a sua história. O destino não obriga ninguém a nada, tá? Essa pessoa volta no seu caminho e um novo ciclo começa para vocês, se assim você quiser. É uma pessoa que ela tem desejo por você, acredita também que você sinta a mesma coisa por ela. E essa pessoa realmente, ela não consegue ficar olhando o passado sem fazer nada, por isso que ela regressa. E não demora, tá bom, gente? Essa pessoa aqui vem para você e para muitos esse ser humano ainda vai se declarar, tá? Existe sentimento forte aqui, tá bom? Uma outra situação aqui é o seguinte. Para você que é viúva ou viúvo, as cartas pedem para você realmente seguir a sua vida, tá? Se você está muito preso à energia de uma pessoa, procura um médium, procura um lugar onde você possa realmente abrir o seu coração, ou procure uma igreja, se for o caso, mande rezar uma missa, para que essa pessoa se afaste de você. Por quê? Essa pessoa necessita seguir o caminho dela e a energia está muito próxima a você. Com isso, cria-se um obstáculo. E essa pessoa entende, essa pessoa que se foi entende, que você tem que ser feliz, que você tem que seguir a vida dela e você está muito preso a essa energia e isso está bloqueando a sua vida. Muita gente aqui está até com início de depressão, tá ok? Qual o recado dos anjos para você em relação a essa pessoa que você pensou? Deixe seus amigos ajudarem. Peça auxílio dos seus amigos, tá? Pode ser amigos espirituais ou amigos de carne e osso, tá bom? Mantenha sua mente aberta, sua alma gêmea pode ser diferente de você. O que quer dizer aqui, pessoal? Se a pessoa tem amor por você, se a pessoa sim vai regressar aos seus caminhos, a espiritualidade está trabalhando a seu favor, ou até mesmo alguns amigos vão sim fazer uma ponte para que você se reaproxime dessa pessoa. Gostaram da tiragem da Santa Bárbara? Não é ou não é demais essa santa? Viva Santa Bárbara! Deixe nos seus comentários
coloque as suas afirmações, coloque o seu nome para a cesta de oração da Santa Bárbara, coloque o nome das pessoas que você gosta, tá bom? Compartilhe esse vídeo que é muito importante você ajudar o canal, tá? E vamos para a próxima leitura. Quero já de antemão mandar os meus alôs aqui, porque a pessoa gosta de alô e eu mando porque eu faço aqui diferente de todo mundo. Talvez seja o único canal que mande alô para os seus clientes, né? Mande alô para os seus amigos. Quero mandar alô para Sônia Regina, Célia Fenerich, que nome chique, hein? De Vila Lima, Gisdani, Kátia Reginalda, mais quem, gente? Renata Camargo, Cristiane Silveira, Maria Mary, Lucineide Santos e Edna Cohen. Todas essas pessoas estão aqui ligadas no nosso canal Enigma do Oriente. Lembrando, se essa tiragem não combinou com a sua energia, você acha que não tem nada a ver com você, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp, você já sabe, é o 2199-703-7548. Está aí na tela do vídeo. Participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá bom? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho espiritual. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Não perca tempo, você está no canal Enigma do Oriente. Bom, e agora a opção 2 é da poderosa, maravilhosa Nossa Senhora Aparecida. Quem ama Nossa Senhora, coloque amém nos comentários. Coloque o seu nome, das pessoas que você gosta, para a corrente de oração. Coloque suas afirmações para que elas realmente cheguem até você com mais rapidez, tá bom? Mentaliza aí Nossa Senhora Aparecida, mentaliza a energia dessa santa maravilhosa. Lembrando que a opção 2 são para pessoas que já tiveram relacionamento com esse ser humano. E vamos ver agora o que você pode esperar dessa pessoa, tá bom? Traz a energia dessa pessoa para cá. Viva Nossa Senhora Aparecida, essa santa maravilhosa. Mentaliza aí a pessoa que você gosta. Nossa, a garganta tá indo embora, hein? Gente, você não tem ideia como eu falo durante o dia. O canal é o Enigma do Oriente e eu sou Igor Silva e vocês são os melhores inscritos do YouTube, tá? Quero agradecer também a todo mundo que está se inscrevendo no canal, os novos inscritos, as pessoas que estão mandando seus relatos aí, com os acontecimentos aí que têm realmente feito a diferença na vida de vocês. Eu sou muito grato, tá bom? Viva a Nossa Senhora Aparecida, vamos ver aqui o recadinho dos anjos para você também, da opção número 2, né? Em relação a essa pessoa. Bom, vamos lá, pessoal, para você que escolheu aqui a opção número 2, é Nossa Senhora Aparecida. O que você pode esperar dessa pessoa que você pensou? Pessoal, essa pessoa aqui é uma pessoa que ela vai te dar algum tipo de notícia porque tem muito apego a você. Essa pessoa, ela fica recordando os momentos que vocês tiveram felizes, tá? É uma pessoa que sente saudade de você, ela quer uma harmonia com você e quer uma reconciliação. Essa pessoa saiu da sua vida com amor. Ela saiu com sentimentos, tá? Na verdade, o que mostra aqui é que essa pessoa nunca conseguiu te esquecer. Nunca conseguiu seguir a vida dela em diante, tá? E deixar o passado para trás. Sempre esteve, de uma certa forma, ligado a você e você sente isso. Eu vejo aqui uma energia de felicidade entre vocês, tá? Eu vejo aqui essa pessoa agindo porque tem sentimento por você, como eu falei. E logo uma estabilidade chegando. De novo, uma carta que fala que essa pessoa sente muito a sua falta, que ela sente saudade de você, tem sentimentos e pensa demais em você. E o desejo dessa pessoa seria ter uma renovação com você. Essa pessoa, ela tem até outras opções, porém, a opção que mais interessa a ela é você, tá? É uma pessoa que ela pensa demais em você. Vocês, como eu falei, vocês estão muito ligados, tá?
Essa pessoa pode até estar com alguém, pode sim estar casada ou casado, mas essa pessoa não consegue te esquecer, não vai conseguir ficar sem tentar ter alguma coisa com você novamente, tá? E se for preciso, ela se separa para assim realizar o sonho de estar com você novamente. De novo, uma carta que fala que ela está afastada de você pela mente, tá? Realmente, essa pessoa não consegue te esquecer, tá? Está muito apegada a você. E vejo, se essa pessoa quiser te ver, para algumas pessoas, ela vai ter que fazer até uma viagem para te encontrar, porque ela está longe de você mesmo. Mas o momento é um momento de transição. Essa pessoa, ela vai reparar você por alguma coisa que ela possa ter feito a você, porque ela tem um desejo ainda de ter uma família com você, de formar essa família com você novamente, ou ter uma família novamente com você. Por quê? Porque essa pessoa entende que você é uma pessoa que ela pode confiar com os olhos fechados. Depois que você passou pela vida dessa pessoa, ela nunca mais confiou em ninguém. Por quê? Só você transmite essa conexão de confiança para essa pessoa. E essa pessoa hoje, longe de você, descobriu isso. E ela acha e acredita que vale a pena lutar por você, porque você é uma pessoa diferenciada das demais, dos outros, entendeu? E essa pessoa vai vir te propor um relacionamento logo, logo, não demora. É uma pessoa leal a você, uma pessoa que vai querer sim regressar para a sua vida e firmar um compromisso com você novamente. Isso vibra muito, muito nessa pessoa e ela está pedindo sim auxílio à espiritualidade também, para que isso sim aconteça. Para algumas pessoas não demora muito, para outras pessoas vai acontecer mais ou menos no meio, até o meio do ano que vem, tá? Mas essa pessoa regressa e não demora. Por quê? Estamos iniciando um novo ciclo, tá? Para as pessoas que escolheram o Montinho 2 aqui, a energia da Nossa Senhora Aparecida vem dizendo que está iniciando um novo ciclo na sua vida. Um ciclo de realizações, um ciclo de equilíbrio. Um ciclo que talvez você nunca tenha tido, tá? Qual o recado para você? Recado dos anjos. Você atrai o amor romântico. Aproveite esse bom momento. Como eu falei, seu poder de atração está muito forte. Essa pessoa não consegue te esquecer. E aqui fala que os vícios podem afetar o seu romance. O que quer dizer os vícios? O seu pessimismo, a sua falta de fé, entendeu? De repente você pode ser aquele tipo de pessoa que sua verdade é única, e isso realmente afeta demais. Eu falei que pode ser, adapte a sua situação. Mas o mais importante aqui é que, sobre essa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo, essa pessoa e você ainda vão ter uma história a ser vivida também. Deixe o seu nome aqui nos comentários para que Nossa Senhora Aparecida abençoe os seus caminhos, abençoe os caminhos dos seus familiares, que Nossa Senhora Aparecida possa realmente abrir os seus caminhos cada vez mais, seja na área da saúde, na área do amor, na área da estabilidade financeira também. Eu amo a Nossa Senhora Aparecida e por isso eu dou um viva Nossa Senhora Aparecida. Vamos para os alôs, pessoal. Você que participa do nosso canal, aqui você nunca é esquecida nem esquecido. Quero mandar um alô para Eliane Pagnoni. Vamos lá. Dreia. Quero mandar um alô para Alessandra. Elivan Carvalho. Evelyn Egídio. Mas quem? Maria Helena. Mas quem? Mas quem? Eliane. Eliane, aquele beijo. Clemilda Trindade, Betânia Santos, Gil Maria, mas quem? Jaqueline Azevedo e Neuza Aparecida. Todas essas pessoas participam do canal Enigma do Oriente. E isso é maravilhoso. Falando em maravilhoso, vamos agora para a opção 3 dessa maravilhosa santa, Nossa Senhora de Fátima, tá? Lembrando que a opção 3 são para pessoas que nunca tiveram nada com esse ser humano. É uma amizade nova, uma amizade antiga, uma pessoa que você está conhecendo, uma pessoa que está mexendo com você nesse momento. Então, foca o seu pensamento na Nossa Senhora de Fátima. Deixe nos comentários os seus nomes, nome dos seus entes queridos, os seus propósitos, para que a Nossa Senhora de Fátima possa abrilhantar a sua vida com essa energia maravilhosa, tá bom? Viva a Nossa Senhora de Fátima! Vamos ver o que você pode esperar dessa pessoa aqui, para quem escolheu o montinho número 3, pessoal.
Vamos ver? Opção 3, Nossa Senhora de Fátima. Traz a energia dessa pessoa para cá, pessoal. Mentaliza essa pessoa. Que a Nossa Senhora de Fátima abençoe todos nesse momento, pessoal. O que você pode esperar dessa pessoa? Lembrando que é para quem nunca teve nada, tá? Você nunca teve nada com essa pessoinha, mas ela está chegando nos seus caminhos aí. Você está animada ou animado? Vamos descobrir o que que você pode esperar. Recadinho dos anjos para completar essa tiragem perfeita. Tranquilidade total para todo mundo que está vendo esse vídeo. Todo mundo está tranquilo? Vamos, para você que escolheu aqui a opção 3 da Nossa Senhora de Fátima, tá? O que você pode esperar dessa pessoa? Pode esperar que essa pessoa vai colocar uma aliança no seu dedo. Como assim, Igor? Verdade. Essa pessoa quer um relacionamento com você, tem muita paixão, quer um compromisso, quer colocar aliança no seu dedo de verdade, tá? Uma grande oportunidade na sua área amorosa está surgindo com essa pessoa. E aqui essa carta, o Ás de Paus, fala de uma energia de sucesso, uma energia de compromisso, tá? É uma energia de uma pessoa que quer você. Uma pessoa honesta, uma pessoa que sabe o que está fazendo, sabe o que está desejando. Ainda para completar a carta, vem o Dois de Copas, que fala de quê? Compromisso, fala de relações, noivado, casamento, relacionamento a dois. Delícia, delícia, delícia. Essa pessoa quer um compromisso com você de verdade. Essa pessoa, ela veio para finalizar a tristeza da sua vida, ela veio para tirar você desse sentimento aí de que você é uma pobre coitada, ou um pobre coitado, que nada dá certo. Essa pessoa chega chegando e te oferecendo uma estabilidade familiar, te oferecendo um compromisso sério, gente, um amor, uma chance de um noivado, casamento, de morar junto. Essa pessoa chega trazendo uma estabilidade para sua vida amorosa, trazendo uma valorização para você que você nunca imaginou que tivesse. Por quê? Você não estava passando por um bom momento, mas essa pessoa chega e mostra o real valor que você tem na vida, entendeu? E essa pessoa chega para brilhantar a sua vida, para fazer como se fosse um passe de mágica, mostrar para você que você tem potencial, que você é uma pessoa maravilhosa, uma pessoa bela e que está preparada ou preparado para vivenciar um relacionamento muito bom, aonde você vai ser valorizada, valorizado na área amorosa, na área da intimidade, na área da estabilidade e na área das surpresas gostosas, na área da valorização. Essa pessoa, ela tem um carinho por você de amizade, tem um carinho de completude e tem um carinho de lealdade, tá? Essa pessoa gosta de você. E vocês vão estar comemorando logo, logo esse amor com essa pessoa, tá? Vejo aqui, realmente, tem 3 cartas que falam de casamentos aqui, 4, pessoal. Aqui você e essa pessoa realmente estão predestinados a ficar juntos. Eu vejo essa pessoa se jogando para essa relação, acreditando na oportunidade que está sendo ofertada a ela também. Ela quer viver o agora com você e quer demonstrar para você que vocês sim podem ser muito felizes juntos, tá? O momento é muito favorável para você se relacionar com essa pessoa, para você conquistar os seus objetivos de vida, porque chegou a sua hora de ter felicidade e êxito. E aqui pede para você ter, continuar com essa confiança que você está tendo, que você vai ter um compromisso com essa pessoa sério e seguro e duradouro. Nem os olhudos vão conseguir estragar esse momento, tá, pessoal? Essa pessoa é uma pessoa que ela realmente veio para tirar você do momento difícil e para te dar uma estabilidade. Uma pessoa honesta e uma pessoa que tem coragem suficiente para assumir você. Viva Nossa Senhora de Fátima. Vamos ver o recado dos anjos, né? Do jeito que o jogo saiu positivo, o recado dos anjos é, ó, vem, vou buscar você agora. Nossa Senhora, hein? Vamos ver a cara dos anjos para você. Atração, você atrai o amor. De novo, repetiu, você atrai o amor
Vale a pena esperar. O tempo divino é o tempo de Deus. Deus está agindo na sua vida amorosa. Essa pessoa e você tem uma ligação muito forte. Estou falando? A espiritualidade está dando para você o que você tanto queria esse tempo todo. Tudo que você sempre quis, tá? Um amor para você chamar de seu. Uma pessoa que você possa confiar. E uma pessoa para todos os momentos da sua vida. Então, portanto, já comece a agradecer a Nossa Senhora de Fátima. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Tem muitas pessoas que precisam, gente, assistir o vídeo e não tem acesso ao canal ainda, tá bom? Então você faz a sua partezinha. Compartilhe esse vídeo. Não tenha vergonha. Quando você ajuda, você é ajudado. Viva Nossa Senhora de Fátima. Lembrando, não combinou com a sua realidade, faça uma consulta com a sua energia. Nosso WhatsApp, você já sabe, é o 2199-703-7548. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano e fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, tá bom? Participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Quero mandar alô para Rosemary Me... É isso, o quê? Rosemary. Quero mandar alô para Angelita, para Jane Negramil, Ingrid Begmar. Rosenilda Cavalcante, Rosa Marlene, Rosa Lima, Marilene Nery, mas quem? Esther dos Santos, Marli, aquele beijo, Marli. Marli Colém. Ô, Marli. Luciana Assis, Arlenide Araújo. Arlenide Araújo, mas quem? Gessilene Abraantes. Canal Enigma do Oriente, pessoal. É um canal diferente de todos que você conhece. Isso eu te garanto. Viva Santa Catarina. Para você que nunca teve nada com essa pessoa, mentaliza Santa Catarina e vamos ver o que você pode esperar dele ou dela nesse momento. Quem ama Santa Catarina, quem gosta da Santa Catarina, ou até quem não conhece Santa Catarina, é uma santa maravilhosa. Deixe o seu nome de orações. Deixe o seu nome para a corrente de orações, para as afirmações que a Santa Catarina abençoe seus caminhos. Viva Santa Catarina, para você que está conhecendo alguém, para você que já conhece alguém, mas quer saber o que, que você pode esperar dessa pessoa. Mentaliza aí, por favor, traz energia da Santa Catarina para a sua vida. Vamos ver. Viva Santa Catarina. O que você pode esperar dessa pessoa nesse momento? Já deixou seu like? Já ativou o sininho? Já se inscreveu no canal? Ah, obrigado então, hein? O canal é o Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva. Vou botar aqui assim, pessoal. Que delícia. Recado dos anjos para você. Recado dos anjos. Vamos ver o que, que você pode esperar dessa pessoa hoje. Pessoal que escolheu aqui o montinho número 4 da poderosa Santa Catarina, o que você pode esperar dessa pessoa hoje? Bom, é uma pessoa que eu vejo que o momento está muito favorável para vocês assumirem um compromisso, tá? Um relacionamento seguro com estabilidade. Aqui eu vejo felicidade para vocês. Eu vejo que essa pessoa é uma pessoa que você e ela passaram por algum tipo de separação, tá? Ambos com pessoas diferentes aí, claro. Mas agora chegou a hora de vocês se levantarem. Então eu vejo aqui uma energia, né? Energia do Sol, da Carta do Sol. Uma energia de sucesso para vocês. Uma energia de alegria para a vida de vocês. Aonde vocês, sim, vão se completar. Há uma celebração para vocês. Vocês vão, sim, ficar juntos, tá? Eu vejo aqui total possibilidade de vocês terem um relacionamento. Por quê? Essa amizade que vocês estão tendo está em evolução, está crescendo.
já está virando amor, tá? Já existe uma energia muito especial entre vocês, tá? Essa pessoa é uma pessoa que ela necessita de mudança para sua vida, assim como você. E agora, vocês já estão apegados, vocês não conseguem mais se desligar. E essa amizade vai virar amor, sabe por quê? Essa pessoa não consegue te esquecer de jeito nenhum, tá? Ela tenta até ver os pontos de vista aí diferentes, ah, será que eu estou me enganando ou não? Mas não, não é ilusão da parte de ninguém. Vocês vão vivenciar um relacionamento, sabe? Porque aqui tem muita amizade, tem amor, tem uma energia muito forte de completude. Vocês se completam, você e essa pessoa. Além de tudo, o apego é muito grande, a vontade de estar junto é muito grande. Já notou? Do nada você pensa nessa pessoa? Ela também. Às vezes ela pode estar fazendo qualquer outro tipo de coisa, do nada você chega na mente dela assim, e fica aquela coisa gostosa. A mesma coisa você faz com ela. E falo para você que isso não é nada ao acaso, tá bom? Isso é uma química. Isso é um desejo que vocês têm muito grande um pelo outro, que vai se tornar assim num relacionamento. E aqui é falado que é seguro para você amar. Ó, estenda sua energia alegre. Aqui fala, noivado. Sua vida amorosa está recebendo, tá? Está acendendo um nível mais alto de compromisso. O que eu quero dizer para você? Essa pessoa está chegando no seu caminho para fazer a total diferença na sua vida. Vocês estão mais ligados do que você mesmo imagina, tá? E essa pessoa agradece muito por isso. Então aproveita essa pessoa. Ela está agindo devagar? Sim. Mas ela vai se envolver com você até porque vocês se completam. Uma energia muito forte aqui de completude. E o mais legal, uma energia de honestidade. Então, essa pessoa e você sim, tá? Estão prestes a ter um relacionamento. Isso vai ser muito bom para ambos. É isso que você pode esperar dela, tá bom? Um beijo, compartilhe esse vídeo, se inscreva no nosso canal e gratidão.